Já pensou em como seria sua vida se você pudesse usar a internet como ferramenta profissional? Não apenas para ver vídeos engraçados e se comunicar com amigos e familiares, mas também para aprender novas habilidades, trabalhar de onde quiser, atrair clientes, vender produtos ou serviços, encontrar um bom emprego e muitas outras formas de gerar renda. Há muitas novas profissões esperando por você. Veja alguns exemplos: consultor de marketing digital, analista de e-commerce, especialista em redes sociais, web designer e muito mais. Aprendendo sobre o e-commerce, você também pode abrir o próprio negócio. Seja você empregado ou empreendedor, o mundo digital vai trazer muitas oportunidades de sucesso. Existe uma escola no Brasil especializada em ensinar essas habilidades. É a ComSchool. ComSchool Flix é o serviço de assinantes de cursos online. Por uma pequena mensalidade, você tem acesso a dezenas de cursos. Você pode assistir pelo celular, tablet ou computador, estudar de onde quiser, na hora que quiser. No final de cada curso, você ainda recebe um certificado para turbinar seu currículo. O que está esperando? Assine já o ComSchool Flix. Entre em flix.comschool.com.br e mude o rumo da sua carreira.